Bem, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Rayman Legends. O último vídeo eu fiz duas fases aqui, demorou bastante essas duas fases invadidas, então vou tentar fazer nesse vídeo agora essa uma fase invadida dessa e mais uma da Festa de los Muertos. Então vamos lá nos Sapos e Príncipes Encantados, tentar encerrar de novo, né? Mais uma fase invadida aí. Que eu acho que vai ficar invadindo fases direto aqui. Eu pensava que só ia invadir uma vez. Mas não, acho que vai ver demais. Três caveiras, vamos lá. Tá bom. 40 segundos. Acho que já perdi tempo. Caraca, só tem espeto, agora que eu tô vendo. Tipo assim, depois já era tarde, né? Não tinha como. Acho que eu tenho que apertar o pulo ali pra ir lá pra cima. Não, não foi não. Melhorou. Melhorou. Ih, nem vi o espeto aqui, os espinhos. É, agora foi demais. Eu tô rodando aqui em cima e pulando. Só que não era pra quicar neles. Ótimo. Agora eu já vi esse espeto. Caramba. Opa, opa. Ah, isso aí foi complicado, hein? Ok, vamos lá. Ótimo. Opa, caraca, fiquei lento. Eu caí sem querer, cara. Eu caí sem querer nesse bichinho. Foi totalmente sorte. Agora acho que eu perdi tempo. Até que essa última jogada eu joguei bem, essa anterior. Nossa, aí foi péssimo. Volta, volta aqui. Isso, assim sim. Ah, caí entre os dois ali. Ah, vamos lá, vamos encarar, que senão também eu tenho que até avançar para ver como é que é, né? Vai que isso aí não era nem muito necessário. Olha lá, um salto aqui praticamente já foi. Sem comentários, mas vambora. Eu acho que eu tô dando mole, que eu tô pulando, apertando o pulo. Ótimo. Eu acho que eu dei mole aqui, mas vambora. Caraca, pior que tem espeto pra ali também. Espinho. Precisava ter pulado mesmo, não. Ah, isso aí eu nem calculei direito. Mas acho que dá pra cair direto até aquele ali. Nossa, nada a ver. Continua. Pô, na medida certinha ali.
Não pensei que ia pegar o soco nele. Ótimo. Não, dei mole. É uma correria mesmo, cara. O problema é que você perde velocidade quando você gira ali. Aqui, esse aqui que eu não sei se eu consigo ir por entre essas duas lacraias. Eu ainda não sei. E a ideia é que não perdesse tanta velocidade. Cheguei. Ah, pensei que essa aqui ainda ia ter bastante coisa. Vi 30 segundos ainda. Falei, caraca, tem bastante coisa. Mas não, já salvei. Ótimo. Eu pensei que ia demorar até mais. Bem, beleza. Negócio ainda. Tem outra aqui, não? Não, aqui não tem outra. Ainda não tem outra, né? Que eu acho que vai ficar aparecendo, ó. Mas de qualquer forma, deixa eu ir na outra fase que também apareceu. Pronto, vamos nessa. Vamos ver qual é a dessa agora. Cadê você? Ah, tá aqui. Tem um preenchimento. Vamos lá. Fase invadida. Eita. Já começou mal. Acho que tem que girar o braço. Ah não, tem. Eu tô aqui sem reparar, mas tem o negocinho de vento. Vento pra cima. E... Eita, tinha que ir por baixo então, já que lá por cima não ia dar. Ih, caraca, tipo, deu branco, né, do que eu tinha que fazer. Eu acho que eu tô perdendo tempo, eu tenho que chegar naquela parte bem. Opa, acho que eu fui bem agora. Tinha que chegar nessa parte aqui bem. Bem, cheguei mais ou menos. Pra cima? Não, pra baixo. Caraca, caraca, que é isso? Eu tinha visto isso mesmo, mas não acreditei não. Por um segundo. Não, tenta de novo. Vamos tentar de novo. Tá, aqui eu acho que é só sair correndo direto. Dei mole. Morre e dei mole. É só correr direto. Dei mole de novo. Só correr e apertar um pouquinho para suficiente para cair em cima do paraquedas. Isso, vambora. Caraca, eu ainda cheguei antes dos seres aí. Dos sapos.
Vambora, deixa pra lá. Ah, achei com folga, né? Não, ainda tem. Ai, 12. Por 12. Vamos lá, de novo. Pô, ainda falei, cheguei com folga, dei mole. Só um toquinho, isso. Eu acho que até já sei onde eu errei, que teve um momento que eu simplesmente soltei o botão de corrida. Simples assim. Agora acho que eu ganhei um tempo legal aqui. Ótimo. Ah, não! Eu simplesmente esqueci de apertar o botão. Opa, quase que eu vou na lava agora. Agora ainda falta duas etapas, vamos lá. T7, T8, cheguei. Beleza, salvei. Salvei os três já. Sair. Então, por enquanto, as fases invadidas também já foram resolvidas. Ok, então... deixa eu ver se apareceu mais alguma, acho que não. Então, pessoal, próximo vídeo, essa é a fase aqui, ó. Vamos começar mundo novo, 20 mil looms submarinos. Então, se você viu até aqui, obrigado por assistir até aqui. Se gostou do vídeo, clica lá no gostei, que ajuda bastante o canal. E se você entrou aqui nesse gameplay sem querer e quer se inscrever no canal, se inscreva, que a gente vai jogar esse jogo do início ao fim, né? A gente já tem do início, né? Já temos os vídeos anteriores. E se inscreva, né, para continuar acompanhando esse gameplay e outros também que vão vir. Então, pessoal, muito obrigado até aqui. Um abraço.